Dados da Secretaria Estadual de Prevenção à Dependência Química mostram que 405 usuários de crack foram acolhidos pela rede de serviços da Secretaria no ano de 2014. O número foi divulgado na reunião da CPI, que investiga e apura as causas e consequências do consumo de crack no estado. O relatório elaborado pela Secretaria Estadual de Prevenção à Dependência Química mostrou programas e estratégias desenvolvidas pelo órgão para prevenir e tratar o consumo de drogas no estado. O Rio conta com 2 serviços de acolhimento que possuem 15 instituições, além de equipes de profissionais especializados no enfrentamento da cocaína, álcool e crack. Temos os CARES, que são os centros de acolhimento regionalizados de usuários de álcool e droga, e temos as comunidades terapêuticas. Os CARES são equipamentos de maior complexidade no acompanhamento, no tratamento, principalmente quando tem uma responsabilidade mais medicamentosa para cuidar daquele dependente químico. Já as comunidades terapêuticas são equipamentos de acolhimento também, porém de menor complexidade, onde não haja uma necessidade e demanda desse acolhido, desse dependente químico, ter o uso de medicamento, uma vez que o equipamento comunidade terapêutica, ele não demanda a necessidade de ter um técnico de terceiro grau presente na instituição. Só no ano de 2014, o trabalho da Secretaria, junto com as prefeituras, resultou no acolhimento de 2.900 usuários de diferentes drogas. Os dados também mostram que o perfil dos consumidores de crack que foram acolhidos é predominantemente masculino, com idade entre 30 e 34 anos, não possui o fundamental completo e não são moradores de rua. O número de 405 usuários que passaram pela nossa rede no ano de 2014, ele pode parecer baixo, mas não é tão baixo assim, uma vez que essas cracolândias, conforme eu falei aqui na nossa apresentação, elas dão muita visibilidade pela vulnerabilidade que esse indivíduo se encontra. Mas o nosso quadro mostrou claramente que os encaminhamentos que nós temos, eles são muito, muito mais na sua maioria, 73%, realizado por pessoas que não são em condições de rua. Eu acho que sim, esse aprimoramento da política intersetorial para que a gente possa, junto com a prefeitura, tanto do Rio quanto das cidades do interior, fazer essa abordagem de rua, através dos consultórios de rua, que são das prefeituras, para que a gente possa trazer esse indivíduo ao convencimento para ser acolhido voluntariamente, isso vai ser realmente melhor e vamos conseguir atender com maior amplitude essa população. O presidente da CPI, deputado Márcio Pacheco, e os deputados integrantes da comissão elaboraram perguntas que serão encaminhadas ao secretário, que deverá enviar as respostas na próxima reunião. A secretaria foi muito clara e nos mostrou efetivamente os programas que hoje executa. É preciso muito ainda. Obviamente, uma secretaria que tem o escopo da prevenção precisa ainda nos falar a respeito da reinserção e a respeito da reabilitação, que é um papel que também alcança e vai além da Secretaria de Prevenção. Nós vamos precisar envolver a saúde, vamos precisar envolver a educação, mas me satisfez os dados que o secretário nos trouxe. Agora, o próximo encaminhamento, os deputados ficarão responsáveis de fazer por escrito algumas perguntas técnicas efetivas que serão respondidas na próxima reunião pela equipe técnica da secretaria e, obviamente, o chamamento de outros atores para nos dar um plano ainda mais efetivo a respeito da imagem do crack no estado do Rio de Janeiro.